A gente acabou de ter uma vivência aqui com um grupo de idosos e essa vivência foi para trazer e trabalhar as memórias e as vivências que elas já tinham de infância e desse crescimento. O passado ele também está sujeito a uma roupagem nova, né? Hoje foi maravilhoso, né? A gente conhecer Parque Renato Braga pela primeira vez, as crianças como um repórter, né? Para entrevistar a gente. Eu amei. Hoje eu achei muito ótimo. Foi ótimo, né? A saída da gente, a roda da gente, né? O passeio. Foi muito bom, porque coisas que eu não sabia, eu aprendi aqui, né? E conhecer mais pessoas, né? Eu gostei demais, né? Elas vêm trazendo conhecimento que elas já tinham prévio e das alegrias e das lembranças e vão reencontrar nesse momento aqui, nessa vivência que a gente acabou de ter.